E aí, meus amigos pescadores, estamos aqui mais uma vez aqui na Praia de Piedade, já divisa com Boa Viagem. Vamos pra aí. As varinhas já estão armadas aí, ó. O Leidiano já está aqui. Tem muitos pescadores aqui hoje. Olha lá atrás, olha, bastante pescadores. Vamos que vamos ver se vai sair um peixinho aí pra vocês hoje. As varinhas já jogamos as varinhas aí. Gostaria de agradecer a vocês aí que estão sempre ligadinhos aí no nosso canal. Um abraço a todos os seguidores aí, viu? Estamos comemorando aí, o nosso canal foi monetizado aí pelo YouTube. Já estamos aí nos primeiros passos aí. Mais uma vitória aí, agradecemos a todos vocês aí que nos acompanham. Valeu? Vamos comemorar e vai sair peixe. Daqui a pouco a gente vai mostrar uns peixão aí pra vocês, se Deus quiser. Fica aí no vídeo, deixa o like se não for inscrito. Se não for inscrito, se inscreva no canal. E deixa aquele like, compartilha aí pra fortalecer. Ok? Vamos embora. Leidiano pegou um papa-terra aí, um betarazinha. Aí eu isquei no telegrama, a isca viva. Pra ver se a gente consegue pegar um mostrão aí, um peixão grande aí pra mostrar pra vocês. Ok? Vamos a lutas e vamos aguardar aí bater o bichão. Agora tá armado aí com a isca viva. Agora vai vir, se Deus quiser. Ô Leide! Cadê seu peixe? Bateu um peixinho aí? Cadê? Tira o peixe, mulher. Aí. Leite pegou uma papaterra nesse tanto, eu não filmei. Agora pegou mais um peixão, ó. Bagrezito já bom. Né, Leite? Bagrezinho bom. Aí tá certo. Olha pra aí. Ele ficou bolinha, mas já tá um tamanho bom já. Bora pra mais, né? A água tá limpa. Começou a subir mais. Acredito que agora vai começar a bater. Vou armar minha varinha pequena ali, ó. Vamos correr atrás dos peixes aí. Acredito que tenha batido um peixinho na vara de Robério. Quanto tá a varinha pequena, velho? Foi. Bateu. Acredito que seja um peixe pequeno, mas tá valendo. Bora lá, né? Isso, vamos ver. E aí, Robério, puxa pra gente ver o que é. Foi longe, foi lá na onda lá. E foi. Bora ver o que é que é aí. Bora ver. Será que peixe é? Começou. Isso. Começou a bater. Cuidado aí, galera, com essa força aí. Começou a bater agora os peixinhos. Mas é assim. Mas é assim mesmo. Olha. Olha o peixinho. Eita. Olha. E olha por onde ele pegou. Carapicu, a isca viva ali, ó. Esse aqui é show. Isso. Bora ver, Robério. No balde. Mais tarde a gente bota no telegrama, isca viva. Uau, certo. Olha como ele é brilhoso, olha. É lindo. Chama atenção. Pegou mais uma, Leite? Pegou o papaterrazinho? E aí, ó. Bonzinho já, né? Aí tá certo. Começou a sair uns peixinhos devagarzinho, mais tarde, né? Bora botar lá no balde, qualquer coisa, fazer ele de isca mais tarde. Né? Bora botar ele ali no balde. O baldinho tá aqui, ó. A nossa barraquinha. Já tem um bagre, já tem um carapicu. Mais um. Papaterrazinha, aí eu dou valor. Vamos que vamos. A maré já tá subindo, que tá com tudo aí, ó. E as varinhas estão armadas aí. Daqui a pouco vai bater mais, se Deus quiser. Acompanha aí o vídeo. De novo, Leide.
Por que dessa vez? Ah, é um pampinho galhudo. Mostra aí pra galera ver o pampinho galhudo que você pegou. Ó pra aí. Pescadora Leidiane arrasando aí, ó. Pegando os peixinhos, né, Leide? Ui, que bicho bravo. Ó pra aí, ó. Esse aqui já tá bonzinho já, né, Leide? Pisou direitinho, mas ele é bravo. Pisgou bonzinho? Show. É bravo. Aí eu dou valor. Leite pegando aqui na Praia de Piedade, divisa com Boa Viagem. Vamos que vamos. Vai pro balde. Bateu de novo aqui na beirinha. E aí, o que foi? Um pampinho, olha. Esse pampinho é brabo, viu? Aí, galera. Pampinho galhudo tá bonzinho, ó. Show, papai. Vamos que vamos. Hoje tem peixe. Hoje tá saindo muito pampinho aqui, ó. Olha como ele é brabo. Não tem nesses tamanhos todos, mas a brabeza é daquele. Mais outra, não é replay não, viu? Olha o tamanho desse. O bichinho dá uma pancada braba, viu? Tá filmando aí, Leite. Tira ela aqui, né? Ó. Filmado. Agora tá ele no baldinho. Vou levar ele pra casa, né? Ó. Aqui, ó. Olha pra aí que ele é brabinho, olha. É, Leide? É. Bora pra mais, estão tudo aqui na beirinha. Bora pra mais. Os peixinhos começaram a comer agora. Olha o que o Roberto acabou de pegar. Paraty. E tudo na vara de beira. Bem aqui que eles estão comendo, bem Essa pertinho. varinha de beira salva a pescaria, né, Leide? Isso. A varinha de beira. Varinha de beira, ó. Salva a pescaria. Ô, papai. Olha quem quer fugir. Atenção. Vou mostrar ele aqui, Leide. Bora. Olha. Passeia dele, pescador. Aí é show, papai. Um abraço a todos os seguidores aí do canal. Vamos comemorar aí a monetização do canal. Vamos que vamos. Show. Pesca de praia, Roberto Araújo. Aí eu dou valor. Vai pro balde, Leite. Olha o baldinho como está. Bateu novamente aí. Olha o papa-terra, outro. Menino aqui na beirinha, ó. Vai pra terra, Leide. Olha. A beirinha. Bora botar ele de isca. Pra ver se a gente pega um grandão. Bora. Bora. Vou pegar na varanda grande ali, ó. Varinha pequena salva a pescaria. Ô, Leide. Puxou mais um paratizinho ali quando eu tava arremessando, foi? Foi aqui. Cadê? Foi na minha vara. Foi na pequena. Olha quem apareceu novamente em Roberto na vara pequena. O que foi, hein? Mais outro papinho. Show. É, a vara pequena está dando mais resultado, viu? O tempo já está mudando, está ficando nublado. Mas é assim mesmo. Leidiane bateu de novo.
Começou a bater os ventinhos agora. Ô Leide, mais um pampo bonito. Mostra aí. Hoje foi o dia dos pampos, né? Olha os pampos galhudos aí, o bicho é um graúdo, viu? Né, Leide? Mandar aquele abraço aí pro pessoal do canal, quem não for inscrito faz o quê? Se inscreve no canal pra ver novos vídeos. Valeu, pessoal. Dá uma força aí, se inscreve aí no canal. Aqui é Roberto Araújo, canal de pesca de praia, pescas em geral, dica de pesca. Deixa o like aí no canal e tamo junto misturado. Vamos que vamos. A Leide aí pegou mais um peixinho, um corozinho. Olha a imagem aí da praia, que é 55. Do lado da Vila Militar aqui, ó. A pescaria foi hoje nesse local. A praia tá bem limpa hoje, graças a Deus. Não tem sargaço, muito pouco. Não atrapalhou em nada. Realmente é porque o peixe não bateu. Não bateu o peixe grande, mas teve muita ação do peixe pequeno. E é isso aí. É isso aí, galera. Esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou, deixa aquele like, se inscreva aí no canal. E até a próxima pescaria, se Deus quiser. Valeu, show! Tchau, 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 Leide! Show!